Eu já tive um aluno uma vez que eu fa falei pra ele, Não, você vai fazer isso daqui, ó, dez vezes desse jeito, corda só. Ele ficou olhando e falou: Mas você estava falando sério ou é brincadeira? <laughs> porque às vezes eu faço umas brincadeiras. Ele falou: não, é sério mesmo? tá falando sério ou é uma pegadinha pra semana que vem você é. dar risar? Eu falei, não, cara, faz pra você ver. É. Às vezes as pessoas acham que, não, tem que estudar o flash, tem que estudar o Kreutzer, é. tem que estudar isso, aquilo, porque o método tal cara faz o básico tudo isso é importante também mas mas o, o é, isso aí também eu tenho muito problema com isso porque eu, eu, hoje dou bastante aula né não tem muito aluno que me procura às vezes procura não aluno para ter aula regular às vezes procura para ter aula aluno eventual sabe para ter sim, uma sim. aula tal ou o cara chega tocando às vezes um concerto já e tudo e tal é, eu não sei com que, com que esperança que ele me procura mas em geral em geral não é com todo mundo claro que não você mas tem em, que arrumar. em geral o que eu faço Abate. cara vamos puxar uma cordinha solta né o cara entender o peso do braço entender como que, como que, como que não segura o arco né? porque você não pode segurar o arco para você usar o peso do braço você não pode segurar o arco se você segurar o arco com força você não vai deixar o peso do braço o instrumento entrar tem que na fricção, é, você tem que fazer você na verdade tem que apoiar. isso, apoiar e distribuir. Distribuir, é, é só isso. Então é, demora muito e aí é, muitos caras, muitos alunos, né, é, vem uma vez só, <laughs> aí não volta. Eu vou, vou voltar para quê? o cara vai mandar eu tocar a corda sua. E, e aí que é um grande <laughs> erro, né, o cara não percebe, é, fica é, batendo a cabeça, é, né. É.